galera, aqui quem fala é o Fernando. E hoje a gente vai ver os gatos mais loucos do universo. Que vai ser tipo, tente não rir. Vou escrever. Vou escrever aqui. Gatos loucos. Vamos ver isso daqui primeiro. Pula. Animário. Ah, meu Deus do céu. Fica lisando o gato. What the fuck? Pula. O gato ficou estranho. Ô, louco. This is madness! Ô, louco. Madness. This is Sparta! Tudo fica mudando. Agora foi engraçado. Oh my god! Filho da p... Pra que isso? Nossa, não, vai cair, vai cair, vai cair. Meu Deus! Ah, poxa! Que tanto gato! Fatality. Pro céu! Tô louco! Caramba! Não, não. Ah! Vou mexer nesse negócio. Vou mexer aqui pra cima. Eita. Que isso? Agora foi engraçado. Galera, uma coisa eu vou falar agora. Vamos ver um top agora.
Continuação, esqueci o que eu ia falar do teleporte. Tá, poxa. Oh, mano. Minha geração era livre, bacanal todo momento. Você tão quadrado, reproduz por contamento. Tive 1 milhão de amigos. There's water. Gato gayzinho! Tá, poxa. Caraca. Porra, gato. Toma. Eu sou uma abelha. Pega. Oh, ficou bravo. Sabe de brincar. Ô, louco. Deixa eu passar aí. Sim. Me dá tudo. Eita. Ai. Bugou. Ô, louco. Poxa, brinquedo. Ô, louco. Vou editar. Sem querer. Edita. Pega. Sumiu! Sabia? Eu daí machuquei a Caraca, esse gato é louco. Ô, louco. Ô, louco. Ô, louco. Caraca. O gato mais rápido do mundo. Vai morrer. Ô, louco. Isso. Tá pegando fogo, bicho. Ostão. Ô, louco. Não consegue, né? Ô, louco. Que isso? Que isso? John Cena! Que isso que eu tô segurando? Gostei. Mas galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixem o seu like, se inscrevam no canal. Eu quero 30 inscritos e 20 likes. Mas se vocês gostaram, o vídeo foi isso. E é nóis!